Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Verstappen admite. Besta Alonso merece uma vitória na F1 2023 Atual bicampeão da Fórmula 1 e líder da temporada 2023, a caminho de seu terceiro título mundial consecutivo. O holandês Max Verstappen, da Red Bull, anunciou nesta quinta-feira, antes do GP do Canadá, que gostaria de uma vitória para a Besta Veja Fernando Alonso, espanhol da Aston Martin. A Fórmula 1 não vai manipular o campeonato para conter a Red Bull, disse E.O., se você me perguntar sobre um piloto que eu gostaria de ver vencer uma corrida, então é Fernando. Eu gosto muito dele. Ele nunca desistiu e é fácil ver o quanto ele ama esse esporte. Às vezes, depois de tantos anos tendo apenas carros no meio-campo, você pode perder um pouco caro, mas ele é um piloto de verdade, ele é uma fera, acrescentou o competidor holandês em entrevista aos jornalistas da UI Media da mais alta categoria do automobilismo antes da etapa de Montreal no circuito Gilles Villeneuve. Veja abaixo a programação do GP do Canadá, o oitavo etapa da Elite do Automobilismo Mundial em 2023, e confira também a programação de programas ao vivo no canal Motorsport com na plataforma do YouTube. Racing, ligada ao maior grupo de comunicação automobilística do mundo, clique aqui e assista ao clube de membros do Motorsport com no YouTube. Da Fórmula 1 ao MotoGP, reportamos direto do paddock, porque amamos nosso esporte assim como você. Para poder continuar a oferecer o nosso jornalismo especializado, o nosso site utiliza publicidade. Ainda assim, queremos dar a você a oportunidade de desfrutar de um site sem anúncios e continuar usando seu bloqueador de anúncios. Você tem duas opções. Torne-se um assinante. Desative seu bloqueador de anúncios.